já tinha acabado. Mas vocês fizeram bem um pouco das ministrações aqui no Pará. Oh, oi, tá vendo? Tá, mano. Tanto Pará, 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 Pará. Ô, moleque. Vocês viram a administração aqui no Maranhão. Agora a gente tá indo pra segunda administração aqui no Maranhão. Parece que no Maranhão tá passando mais devagar do que... do que os 7 dias no Maranhão. 7 dias no Pará. Mas é isso. Pelo menos o clima não tá tão quente. Né? Pelo menos. Minha voz é um milagre divino. Eu pelo menos ainda tenho voz pra falar mesmo. Tá bom, eu não vou aguentar mais. Tira, tira. Mas é isso. Tamo junto. Ontem de manhã foram 26 almas. Parece que... Parece que aquelas estão chegando na praia. É verdade. Umas casinhas. Umas banhinhas. Quer ficar aqui? Não. A gente já viu plantação de água. Vamos!
Bicho louco, é? Peraí. Vai. Fala, gente, como é que vocês estão? Fala aí. Viemos aqui no Rio, quem disse que a gente trouxe roupa? Eu pedi usar, eu escolhi. Nossa, eu tô linda hoje. Eu achei muito bonita. Enfim, tá uma música ali de fundo. Tá uma música ali de fundo, mas eu tô aqui. Calor, muito grande. Ismael tá tentando convencer o irmão a dar um uniforme pra ele. Ou não? Já tô até no clima, ó, a cor. E viemos conhecer o Rio de Urbano Santos. Gente, é bonito, é bonito. O irmão tava falando aqui que tem um lugar que parece cristalino, né? Vai levar... É lá que a gente vai? Não sei onde é que eu vou. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Pessoal banhando. O rio. Bonito, né, gente? Nossa, que lugar bonito! Que lugar bonito! Bonito demais! Tem uns meninos corajosos ali, ó. Aquele é... Mas não era assim não, mano. Medroso. Olha as pernas tremendo. É raso, ó. Dá uma machucar aqui, é raso. Tem que pular de ponte. Meu Deus. Ó, pode machucar assim, rapaz. Deixa eu ver aqui. Não, a água tá boa, viu, véi? Então vai! Agora ele ficou preso. A luz tu não quebra o teclado, assim. Mael, só não pode quebrar a mão. Ai, que ela não... Mano, tá muito gelada. Ih, voltando. Ai, eu quero voltar. Ah, não, eu tô aqui. Vamos que vamos, família! Afoga ele, Thalys, afoga ele. Nossa, Thalys, agora já pode entrar. Tá batizado. Amém? Gelado! Ai! Só que é só o primeiro momento. Tô filmando aqui por enquanto. Tô filmando aqui. Depois, e aí, como é que tá aí? Tá boa? Não, gente, eu tô com medo, tá? Mano? Só pesa. Por isso mesmo. Não, melhor ficar aqui sentadinha, né? Tá gelado. Ei! Vai lá, senão tá ficando aí, né? Olha, por isso que eu falei que as camisas de vocês aí é bonita. Que é pouca informação. Você ia falar mal da camisa? Não. O pessoal vai vendo, né? Tem que tirar o não, áudio. Não, mas é só tirar o áudio. Vai, bate pro meu pé. Calma aí que tá gelado, né, Barô? Não, não, gente. Não, bem devagarzinho. Bem pouquinho. Só malhar só as pernas. Cuidado, Keto. Cuidado aí, é liso. Não é não, gente. Eu aí, para de botar. Cuidado, cuidado. Aí pronto, chegou. Aí chegou.
Aí, ó. Ai, eu não morri ainda, não. Isso é a prova d'água. Ah, é mesmo? Nossa, é mesmo. Não de enxaque, né? E aí? Ó, viu? Você não queria um rio? Que isso? Eu queria um rio? Gostaram do rio? Aí é frio. Gostaram, um belo rio. Além do rio azul. Dá um oi aí. Vai pro vlog da Thalissa, hein? Sai, Ismael! Você quer matar, é, velho? Vai! Pensando bem, só a presença de Jesus. Isso é profético, tá? Sabe o que me admira, pastores? É que Deus nunca precisou levantar homens extraordinários na Bíblia. Eu vou falar de Jesus agora. Deus nunca precisou levantar gente que sabia. Gente que tinha. Gente que era muito grande. Deus sempre levantou gente que não tem. Não pode. Não sabe. Deus não precisa de gente extraordinária. Olha para mim e pensa, aqui é para vocês, isso aqui é para vocês. Alguém está dizendo, Deus não vai me levantar porque eu não tenho nada de extraordinário. Deus só pega gente que sabe, gente que tem anel no dedo, gente que tem teologia, gente que sabe cantar muito, gente que sabe fazer muito, gente que tem muito dinheiro. Olha pra mim! Desde que me depende, desde que Deus é Deus! Ele não precisa de gente extraordinária, gente que tem, gente que pode. Olha pra mim, sabe quem é que Deus pega? Gente comum, irmão. E eu estou profetizando e você leva para a tua casa se você quiser. Deus está pegando hoje gente comum. É gente que não sabe mesmo, é gente que não pode mesmo, é gente que não tem mesmo. Porque Ele está dizendo, eu uso gente comum. Eu pego gente comum para viver o extraordinário. Deus não depende de gente que sabe. Deus usa quem quer, na hora que quer, do jeito que quer, da maneira que quer. Tem alguém que Deus sentou aqui hoje? E sentou para dizer que o diabo já tentou te matar várias vezes. O diabo já armou planos para acabar com a tua família várias vezes. Mas isso é profecia. Na tua casa ele não toca. Na tua família ele não toca. E eu falei para ver se você dá glória. No teu ministério ele não toca. Na tua saúde ele não toca. Na tua casa ele não toca. Ele que vai, irmão, pro inferno de volta. A sua casa, seu ministério, tua família é de Jesus. É de Jesus. Ele não toca. Família, as três. Meu Deus, então é a décima. Décima primeira e décima segunda. Irmão, tem 12 aqui, você vai dar glória. Olha o que Jesus está dizendo. Fui eu. Thank you.
O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Gente, já desse foi outro voo. Queridos, a paz do Senhor, tudo bem com vocês? Bom, chegamos ao final desse vlog, não é mesmo? Mas não fiquem tristes, porque vai ter outros vlogs de outras cidades e eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Eu espero que vocês tenham acompanhado aí um pouco da nossa viagem, um pouco, né, das nossas doideiras. Enfim, foi muito legal fazer vlog. Eu não gosto assim, sabe, ter que filmar o tempo inteiro, mas fazer o quê? É pelo bem da humanidade, se é pelo bem da humanidade, se o povo está pedindo, diga ao povo que fico, diga ao povo que vou fazer mais vlogs. E é isso, espero que vocês tenham gostado, comenta aqui o que vocês acharam, o que eu posso fazer mais, o que eu posso mostrar mais, e é isso, interage comigo, segue a gente nas redes sociais, e é isso, Deus abençoe vocês. Um beijo no olho, fiquem atentos no Instagram, aqui no YouTube tem pregação, tem vídeo novo, tem toda semana, se não todos os dias, quarta e sexta, estamos aqui firmes e fortes com vocês, tá bom? Então é isso. Beijo no olho e até Jesus cheiroso. Tchau, obrigado.